Fala galera, tranquilidade total, Ronada. Bem, eu vou muito bem, obrigado e bem-vindos, amigos. Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez voltamos com um pouquinho de Battle of Eyes aqui, Raptor jogando com nossa truta sangue boa Bethany. Cara, o negócio é o seguinte: vocês viram que já saiu ali pra mim uma livraria, né? E livraria pra Bethany é uma das coisas mais sensacionais que poderia acontecer. Teoricamente, né? Não sei como que vai ser na prática. Eu vou ter oportunidade, bomba. Eu vou ter a oportunidade de escolher ali o meu item, o que é simplesmente sensacional. Camo Andes. Porra, mano, bom pra caramba, velho. Eu ganho Move Speed enquanto eu estiver longe dos inimigos, e quando eu voltar pra perto deles, eu já tenho ali a chance de simplesmente ter um tiro absurdo, mais um damagezinho maroto, tá? Então o ideal é que a gente faça assim, ó. Chega próximo. Calma lá, esse cara aqui é embaçado. Chega próximo ao cara, e aí depois a gente simplesmente vai lá e dá aquela agredida nele, tá? Assim, ó. Sacou? Funciona bem, velho. O item é bom. Soul of Isaac. Você é louco. What? Tomei uma. E Double Bombs. Tentei usar aqui da maneira mais inteligente que eu consegui o Camo antes. Então, algumas bombas. Eu acho que eu vou conseguir encontrar a passagem secreta. E digo mais, tá? Eu acredito que ela esteja entre a loja e a livraria. Fechou? Se por acaso eu tiver lá, vai ser muito bom. Pô, cara, eu tô confiando bastante que a gente vai ter um início bacana, viu? Se eu tiver um início que me dê a Book of. Não sei na realidade qual book que eu quero, não. Ai, caramba. Health Up. Tá nice. Pô, eu não tenho uns objetivos claros aqui pra essa run, tá, galera? Pra ser bem sincero, eu tô inclusive em dúvida. Passagem, como a gente suspeitou. Tá nice. Ok. E ok. Eu vou de Necronomicon. Eu acho que o Necronomicon ele é mais interessante, tá? Aqui eu vou ter alguma coisa. Puta, mano. Candlezinho é nice, hein? Eu não sei se vai dropar 10 centavos ali, então eu não vou nem arriscar. Se me dropasse uma moeda aqui, eu tentaria. É, não dropou, vambora, galera. Simplesmente vamos dar o Vazari. Então, eu preciso fazer o boss rush nessa run. É. Esse é o foco, tá? Vamos fazer boss rush e vamos ver no que vai dar, cara. Ouran. Boss rush é embaçado pra caramba, velho. Preciso chegar lá muito rapidamente. Nossa, não poderia ter sido melhor isso aqui. Devil. Ai, caramba. Se eu for fazer boss rush. Eu posso inclusive tentar me aventurar em alguns outros ambientes, tá? Eu posso tentar fazer os cavaleiros. Ai, caracas, não era bem o que eu queria, não, mas tudo bem. Dois corações fantasmas. Aqui tem um Hierophant, já vamos usar. Eu vou tentar pegar o melhor pacto que eu consegui nessa brincadeira. Vamos lá. Nossa, another one! Ah, o meu livrozinho tá dando fear nas inimigas. Legal. Bem legal. Lembrando aí que por enquanto eu não peguei nenhum damage, por enquanto eu não peguei nenhum tears, tá? Tudo que eu tenho por hora vem do Camo antes mesmo. Que eu vou fazer o seguinte: eu já vou dar essa. Barra de espaço aqui, que eu acho que pode ser a melhor alternativa. Pô, engraçado, também não me dropou chave em jogo. Tô sentindo aí que tá rolando uma pegadinha do malandro aqui comigo. Nossa, olha isso! Holy moly! A dead. Isso. E aí eu vou rolar com o Soul of Isaac, tá? Mano, era. É! Nossa, eu mandei por cima do laser dele e não levei dano, sei lá como. Cara, o duro desse boneco aqui é o seguinte. É que eu simplesmente. Ô, Soul of Isaac, por favor, me ajuda. Pô, eu tava viajando aqui nas ideias, né? Falando assim, ah, eu vou fazer um pacto muito bom. Só que o bonecão aqui, ele simplesmente não tem pacto. Tem só esse detalhe.
Tá, por enquanto eu tô tranquilo, não vou nem usar a barra de espaço, não. Tá lá. Star of Bethlehem. Vou de Trinity Shield aqui também. Ok. Caras, assim, ó. Como eu não tenho grandes espaços pra poder meter o louco aqui e dar um rolê tranquilo, eu vou simplesmente, rapaziada, dar o pinote, tá? Galera, não se esquece de deixar aquele likezinho pra poder me ajudar na divulgação do vídeo do canal. E aí? Voltamos. Isso vai me ajudar realmente, tá? Então, por favor, faça a boa. Nossa, Star of Bethlehem vai ser muito bom, cara. Principalmente... Oh my gosh. Agora eu tenho uma chave, né, jogo? Aí você me quebra. Deixa eu só dar um bisu aqui rapidinho. Beleza, mais uma chavinha. Worth. Tamo indo bem, cara. Tamo indo bem. Duas bombas pra poder entrar aqui. É o famoso... Será que vale a pena? A sala é até maneira, mas... Não sei se compensa tanto assim. Cara, o fogo é que Star of Bethlehem, ela é bem lenta, né, velho? Holy shit. Como eu vou fazer o caminho dos cavaleiros, eu preciso descolar um trinket também, né? Que por enquanto não me apareceu. Caraca, se eu ganho 4 de... algum tears? Ganho algum damage? Quero acreditar. Tá, o trinket brotou. The fuck? Cara, você tá de brincanoisers. Que a sala dourada vai estar lá na Conchinchina, velho. Let's go. Eu poderia colocar o trinket em outras salas, mas como um belo cagão que sou, eu fico fazendo aqui as coisas da maneira não inteligente, né, velho? Dois centavinhos. 6 minutos. Ai, caracas, perdi a chance de pacto. Na verdade, eu diminuí, né? Eu já não tinha lá grandes chances. Ai, cara. Ó, o que que a gente pode fazer aqui? É, note que não me adiantou de muita coisa, mas tudo certo. Tenho duas bombas, eu posso entrar no quarto do Isaac. Tá. A gente sabe qual que é a regra, né? Caminha desorganizado, quartinho desorganizado. A gente não tem a passagem. Vambora. What? Eu vou precisar lutar aqui, rapaziada. Única... Uai, eu fui lá do outro lado, não deixei o trinket. Aí, esse é o tal do mula, né? Let's bora. Loja. Loja se tornou interessante, tá? Eu acho que ela tá viável. 7 minutos, caves one. Tá indo bem. É. Ai. Bom, de todos os inimigos que me saiu um dos mais complexos aqui. Yes, mother. Claramente não vou pegar nenhuma pílula e let's bora. Caracas, mano, a run tá embaçada, viu, meu truta? Parece que ela tá tranquila, quando na realidade ela tá bem difícil. Caras. Vou atrasar aí, Star of Bethlehem mesmo. Calma aí, vamos tentar dar um bisu aqui. Cante. Vacilei, tá? Eu deveria ter lutado com o champion aqui mais cedo. Ah, cara! E esse escudo aqui, cara? Eu, meu brother. Eu até me afastei pro escudinho poder fazer a boa.
Ela simplesmente não morreu com o meu item de barra de espaço. Picante, velho. Maldito escudo, mano. Pegadinha total do malandro isso aqui. Ah, nice. Tá ruim não, galera. Vambora. Aqui foi péssimo. Aqui foi péssimo, cara. O movimento grande desse aqui pro runway é bem zoado. Another run. Pelo menos a Star of Battleland ela já tá na direção do boss ali, então tá tranquilo. Vou pegar mais dessa vida. Nossa, como a Star of Battleland é lenta, né? Ai, levei o segundo dano pra depois, usar aqui o item de barra de espaço. Garotei. Cara, que run embaçada, velho. Holy shit. Eu acho que ainda dá, sabe? De conseguir pegar um item ali que vai solucionar os meus problemas e tal, mas por enquanto bem difícil. Sala dourada, preciso de você, querida. Cara, eu preciso de um tiro ou um damage, né? Tem muito pra onde correr aqui não. Number one seria bom. Eu não sei. Black Pee! Ai, que deselegância, meu truta. Meu parceiro. É, não foi bem o que eu queria não, mas funcionou. Vambora. Impress. Interessante. What the fuck, boys? Caracas, tá. Viu o Jesus Juice aqui. Que é nice. Cara. Gostei da grana que me dropou, tá? Ah, caracas, maluco, mas aí tá de brincarroides, né, velho? Ah, o Black Bean até que ele tá mais ou menos, vou te falar bem a real, viu? Achei... achei que ele poderia tá pior. Nossa. Confiar nesse escudo aqui, velho, é uma latada. Simplesmente não faça. Cara, essa prula apareceu tantas vezes pra mim... eu tô pra usar ela. Quatro de dano. Holy shit, galera. Ai, cara, ferrou. What? Sério? O negócio explodiu ali sem querer querendo? Gosto muito. Bora. Só pra garantir minha sobrevida, tá? Eu não fui lá muito inteligente. Planetário? Quem diria, Tera? Sol. Cara, o sol ele pode ser uma boa, viu?
Por mais inacreditável que pareça. Ai, cara, não abriu ali. Só pode ser uma boa. Só ele revela. Ó, pedrinha marcada. Ah, cara. Só ele revela pra mim onde é que a gente vai ter. What? Duas chaves. Onde a gente vai ter o boss. E o mais interessante. Ah, cara, olha esses itens, meu parça. Negócio assim. É, diz a lenda que é bem forte, né, velho? Diz a lenda que é bem forte. Olha a sua força. Ai, cara. Não vou brincar com isso aqui, não. Diplópia. Preciso, cara. Vou precisar segurar o Diplópia, galera. Sei que pode ser arriscado isso aqui, mas é necessário. Tá de brincar, né? Só que os dois pararam e ficaram olhando pra minha bomba. Agora sim, é assim que eu gosto. Magician. Não é ruim também. Delícia. Não posso. E olha que interessante, como eu falei pra vocês, né? A gente tem aqui um review do mapa. Dunk's Deep One. Caras, tem como, velho. Vou ter que dar o pinote. Sigo com a Diplópia, sigo acreditando, tá? Acho que ainda dá. Boss Rush, irmão. Boss Rush, irmão. Quatro vidas. Meu colega. Ué? Essas mãos tortas aqui, velho. What the fuck? Era pra você ter morrido. Cara, vocês estão ligados que eu tô no caminho errado, né? Ah, é pior que não. Deus amado, 16 minutos. Como que eu vou lutar agora? Eu vou até... Eu não sei nem se é a melhor alternativa. Caracas. Joker? Vou na Joker, vou direto. Ah, repetição do último vídeo isso aqui, será, cara? Vamos lá, eu ganho ali algum dano, né? É o que, que a gente ganha aqui, de fato. Pô, e o pior daqui, velho? É que eu não achei, galera, a minha... Eu preciso de uma bomba, né? E eu preciso de uma carta pra poder me tirar daqui. Bom, a bomba eu já achei. Tá. Vou colocar uma aqui, vai que, né? A roda da fortuna. A marcada tá aqui, velho. Uou. Default. Que aí eu posso voltar com a default e é isso, né? Só ser feliz. Ai, caramba. Se liga, ganhei o dano, né? Da maneira que a gente tava imaginando. Aqui tanto faz. Ah, merda, mano.
Cadê o Star of Bethlehem agora? Eu tenho ali o upgrade do Sol, por isso que eu falei que ele seria tão interessante. Mas eu achei, confesso pra vocês, que eu achei que o Star of Bethlehem seria mais parceiro... Ai, ai, seria mais parceiro aqui, tá? Confesso pra vocês que eu acreditei. Olha, a parte positiva... é que eu vou ter... Calma lá, calma lá. Beleza, a parte positiva é que eu vou ter mais um item aqui, tá? Ó, dropou ali até uma vidinha, excelente. Caramba. Another one. Cara, como que eu vou peitar? Ai! Como que eu vou peitar o próximo boss com isso aqui, velho? Como que eu vou peitar os cavaleiros com isso aqui? Quatro corações? Easy. Com dois de luck. What? The fuck? Cara, e é fogo, né? Porque o Double Godhead é legal, assim, visualmente falando, né? Mas é só. Não tem... Ai, ai, minha cabecinha. Tem lá grandes vantagens no final das contas, né? Você ganha ali dois damage ups e é isso, assim. Godhead ele é muito bom, cara, com tiros que dá um stickzinho, sabe? Como nos Goblin, por exemplo. É, funciona muito bem. Derretido, hein, parça? Que item horroroso, irmão. Pelo amor de Deus. Bora. Agora eu ponço... Ah, agora sim, tá, galera? Eu consigo dar uma explorada aqui no andar. Outra pegada. Outro rolê. Pensa na depressão. Meu colega do céu. Quero, obviamente, dar uma olhadinha ali pra ver o que, que eu vou ter. Mais uma pedra marcada. Olha que pedra marcada. Seja lá grandes coisas agora. Eu posso levar esse dano aqui? Urum. A gente viu, não tem nada, cara. Dá um HP aqui, vai ser de bom grado, tá? Isaac pode ser legal também. Aceito. Desse é maneiro. Beleza, me viu o HP que eu tava precisando. Ótimo, tá? Aceito de muito bom grado. E eu tô achando que... É isso, né, cara?
E eu vou de Yasmother, cara. Vambora. Eu tô me privando de pegar esse item péssimo lá na frente. Acho que os dois piores itens da mão eu já peguei. Então, quando a gente for peitar lá em cima, o que precisa ser peitado, a gente vai se dar melhor, tá? É investimento a longo prazo isso aqui, entenda assim. Sof, Isaac. Puta, cara. Verdade, né? Eu não vou conseguir carregar o Sof, Isaac. Ela, tipo, pouco me interessa, na realidade. Que merda, não, mano. Vambora, vamos ver até onde que dá pra gente seguir com ela. Gemini One. Ah não, eu caí na Gemini 2. Puta, aí fodeu. Olha o Bob's Leader ali, que é legal pra caramba. Bumbo. Vou rolar. Meu Deus do céu. Foda-se. Ai, caracas. E agora, João? O que eu faço? O que? É merda. Que eu faço agora com esse item, velho? Puta que pariu, boys. Ferrou. Star Battland, que era o what? Principal mod aqui pra gente se dar bem. Nossa, olha o Ranger. Meu. What? What? Cara, tu tens demência? Ah, hell. Cara, mas... O que aconteceu com o meu range, velho? Mano, eu não tenho mais range. Caralho, ferrou. The fuck? Outra sala aqui, velho. Aqui só pode ser pegadinha comigo. Cara... Meu... Olha esse range, velho. Deixa aqui por enquanto. Vamos lá. Tá, virou uma bazuquinha, né? Perdi. Bom jogo. Tem como vencer esse cara com essa vida e com esse range, infelizmente. Tem a mínima chance. Ai, caras, que run difícil. Meu parceiro do céu, o jogo é muito troll mesmo, me dando monstro slang. Galera, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu espero que vocês tenham curtido, tá? No final das contas, próximo vídeo a gente volta aqui. Volta com até mais tempo pra poder fazer a boa. Mas por enquanto é isso. Grande abraço pra geral, tá? Valeu, falou, fui. Tchau.